E aí galera, beleza? Como é que você tá? Seja muito bem-vindo ao canal e hoje a gente vai fazer Pack Opening. Sim, a gente tá com a conta secundária, a conta de Master Liga. A continha que a gente tem como objetivo, chegar a 1.350 pontos e ter um time forte. E a gente meio que já tá conseguindo os dois, então vem comigo e vamos tentar deixar nosso time um pouco mais forte. É, cara, vamos lá, vem comigo e vamos rodar na box por GP. Vamos lá. E aí, galera, seguinte, pra quem não me conhece, eu sou o André, tô começando mais um vídeo pro canal. Galera, também com o PES 2020 Mobile e hoje a gente vai fazer Pack Opening, sim, na box por GP. E também, se você é novo por aqui, ó, gosta de Pack Opening, gosta de gameplay online, mano, deixa aquele like, monstro, se inscreve no canal. E também, se quiser me seguir aí no Instagram, tá aparecendo aqui embaixo, @carvalhoplay. Eu tô sempre postando coisas que acontecem na minha vida, coisas que acontecem aqui no canal, coisas que eu tiro no PES. Mano, eu tô sempre atualizando vocês por lá. Coisas que eu não boto aqui no YouTube, eu coloco lá no Instagram. Tamo junto, segue lá, @carvalhoplay, tá aparecendo aqui embaixo. É isso, vem comigo e vamos tentar tirar alguém bom. Então, vem aqui, ó. Esse aqui, antes, pra mostrar aqui o time pra vocês. Esse é meu time. Tá aí, ó. Timezinho. É, tá um time legal já. Bem legal mesmo. A gente só precisa dar uma evoluída aqui no banco. Pegar zagueiro, que é uma coisa que a gente não conseguiu até agora. Pegar zagueiro. Apesar de que esses zagueiros aqui estão suportando a pressão. Os caras estão dando conta do recado direitinho. Mas vamos em busca de algum Sérgio Ramos. Mano, Sérgio Ramos seria legal demais, hein? Então, vamos ver aqui. Primeiramente, a gente vai aqui, ó, vender um olheiro 3 estrelas. Tá, vamos vender aqui um olheiro 3 estrelas. Aqui, ó. Vende. E a gente vai pra box agora. Vem aqui, ó. Vamos ver se dá certo. Empresário. Agora você vem aqui, ó, na lupa e no Alisson. Vamos ver aqui, ver se a gente consegue o Alisson, né? Roda a fichinha dele completa. O que eu quero daqui, mano, Sérgio Ramos. Se vier Sérgio Ramos, é demais, hein? Seria show de bola. Será que a gente já vai começar com o pé direito? Já vindo. Itália? Bora. Vem, manda. Uma bola prata. Eu já tava sonhando com o Cristiano Ronaldo, velho. Nossa, o Konami trollou muito agora. É isso. Vamos aqui apertar em próximo. Vamos lá outra vez. Agora eu vou ver aqui. Já passou o bug, então a gente vai ver aqui que a gente quer realmente. Neymar eu já tenho, Cristiano Ronaldo se vier uma boa, Sérgio Ramos, show de bola se vier, mais que bem-vindo. Quem é o outro? Ah, De Jong é um ótimo jogador, pra se vier, show de bola. Quem, mano, tem outros jogadores aqui, ó, como o Saul. Mano, o Saul também joga muito bem, tem um passe rasteiro bom, passe alto bom. Se vier, tá no time. Coloca ele de meio atacante, seria show de bola. A gente precisa de zagueiro. Ó, esse aqui, ó. Maguire. Mano, esse cara é bom, hein? Esse cara é bom. Então, vamos aqui, ó. Voltar e vamos. Oh! Ah, ainda bem que eu não tinha moedas My Club. Nem. Pra que o susto, André? Pra que o susto se não tem moedas My Club? Vamos ver, será que tem algum do Bayer? Bola preta. Bora, vem. Vem comigo. Camisa 32, Kimmich, eu já tenho Kimmich, esse é o segundo Kimmich que eu tenho, falei? Segundo, Taliafico, esse aqui já é o quarto ou o quinto, Taliafico eu já tenho um monte. Vou deixar o Kimmich aqui, porque se a gente tirar mais algum Kimmich, a gente faz uma troca top, por alguém que vai servir muito no nosso time, um Van Dijk, um Koulibaly, mano, vamos deixar ele logo no nosso time. Vamos aqui outra vez. Mano, preciso do Cristiano Ronaldo. Se vier o Cristiano Ronaldo, seria show de bola. Cristiano Ronaldo de meio atacante pra fazer um pivô. Ou de centroavante mesmo. Eu coloco o Forlan de meio atacante. Show de bola, cara. Aqui, ó. Contrata. Vamos nessa. Foi pra onde? Itália. Manda Cristiano Ronaldo. Bora. Camisa 10. Já sei quem é. Calhanoglu. Mano, esse cara tem uma batida colocada sinistra, velho. Sinistra. Olha isso. A batida colocada desse cara é absurda. Calhanoglu.
Olha, ó, curva 90. Quando ele ficar full, a curva dele fica muito boa. Pra estar aqui em próxima. Ainda temos aí mais 4 chances. Aqui, ó, contratar. Bora, vem. Vem comigo e vamos tentar tirar alguém boa. Eu pra onde? França. Ah, pensei que ia vir Neymar. Pensei que ia vir Neymar. Se viesse o Neymar, eu já tenho. Ó, vieram aqui um cara que eu queria, mas não vai servir pro nosso time titular, que é o Renan Lodi. Aqui, ó, contratar outra vez. Vem, manda alguém bom, Conan. Manda alguém bom. Inglaterra, bora, vem. Manda. Ederson. É, pelo menos a gente tem goleiro. Reserva. Pelo menos a gente tem goleiro reserva agora. Ederson. E pode vir mais alguma bola preta com ele, cara. Vem, vem. Não veio. Não veio. Quem é esse carinha aqui? Dela Cruz. Nossa, o cara tem 1,67 m, velho. Não dá pra jogar no meu time, não. A fichinha dele parece uma fichinha legal, mas é muito baixo. 1,67 m. Tá louco, é baixo demais. Ó, a gente já tirou duas bolas pretas, Kimmich e Ederson. Ô, Konami, manda o Sérgio Ramos ou o Cristiano Ronaldo. Nossa, manda um desses dois. Vem, contrata. Bora. É agora. Brasil! Tá de brincadeira. Bola prata. Do Palmeiras. Arrascaeta. Pedrinho. Ô, beleza. Temos aí nossa última chance, última tentativa. Vamos lá. Ô, Konami. Cara, eu só quero um zagueiro. Manda pelo menos um zagueiro, Konami. Pelo menos um zagueiro. Sendo o Sérgio Ramos, tá legal demais já. Ô, Maguaia. Um desses dois. Foi pra onde? Outra vez pro Brasil, cara. Tá de brincadeira. São Paulo. Pablo. Everton. Nossa, meu parceiro. Cara, é o seguinte, vou vender aqui alguns jogadores que eu tenho pra gente poder fazer pelo menos mais um pack open. É, eu botei dois, mas pelo menos mais um. Seguinte, vamos fazer nosso último pack open, então vamos fazer igual a gente fez a primeira vez. Vem aqui, ó. Contrata, vende 3 estrelas. Agora você vem e vende. Ok. Aperta em próximo. Volta. E vamos aqui, ó. Empresário. Aperta na lupinha. E vem aqui no Alisson. Roda a ficha dele completa. Aqui. Opa, aqui também. Aqui. E contrata. Mano, manda alguém bom. De preferência, Cristiano Ronaldo, Sérgio Ramos. Holanda, cara, tá de brincadeira. Bola prata ainda mais. Ô, beleza. Olha esse cara que a gente tira. Hernandes. Mano do céu. Esse cara tem quanto de passe? Passe rasteiro. Cadê? Passe rasteiro aqui, ó. Passe rasteiro, passe alto. É, não é muito ruim não, cara. Mas não corre. Fazer que nem. É que nem eu falei no vídeo, nos vídeos atrás. Se o cara gritar, pega ladrão. Cara não sai do lugar onde ele tá. Então é o seguinte, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. A gente tá com alguns jogadores aqui pra trocar. Sim, eu tenho como trocar. Olha aqui, eu tenho alguns bola pratas, alguns jogadores bola gold. E a gente vai fazer isso, a gente vai fazer troca. E a primeira troca que eu quero fazer aqui é pra o lugar de centroavante. Sim, a gente vai pegar um centroavante. E vamos colocar no nosso time, centroavante Gold. Eu tô ligado que vocês já estão até sabendo quem é. Sim, isso mesmo. Haaland. Isso, cara. Jogador muito top. E que joga aí no clube. Ah, ele é livre, quer dizer. Ele joga no Borussia Dortmund. Então vamos pegar ele aqui, ó, e vamos contratar pro nosso time. Só basta eu achar ele, cara. Que o negócio aqui é achar. Tá aqui, ó. 80 de Ove Haaland. Mano, esse maluco é muito bom. Se vocês não estiverem ligados, esse cara é show de bola. Então vamos pegar ele aqui, ó. Contratar. E vamos já dar uma treinada nele. Já vamos deixar ele full. Aqui, ó. Treinamento. No próximo vídeo a gente vai fazer um vídeo jogando com ele. Mano, nosso ataque vai ficar monstro. Full! Tá?
Full, 93 de OV. Haaland, mano, show de bola. Esse cara é muito bom, velho. Muito bom mesmo. Vamos só dar uma olhada aqui, ó. Você que não tem ainda ele. Eu acho muito difícil alguém no PES ainda não ter ele. Ou não ter visto a ficha dele. Olha isso. Finalização muito boa. Cabeceio muito bom. Velocidade muito boa. Contato físico excelente. Mano, esse carinha só é novo, velho. Mas é top. É isso. Coloquei aqui, ó. E a gente provavelmente vai jogar assim. Assim. Isso. O Forlan tem quanto de passe? Ó, o passe do Forlan aí, ó. Passe dele, passe alto dele é excelente. Finalização muito boa. Provavelmente a gente jogue assim. Ou não. A gente jogue assim. E no segundo tempo a gente coloca o Haaland pra jogar. Só sei que vai ser um esqueminha legal. Então é isso. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. A gente tirou Kimmich e Ederson. O Kimmich já tinha. O Ederson eu vou treinar pra ser meu reserva. E também a gente contratou o Haaland, que é um menino muito bom, cara. Muito bom mesmo. É isso. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. É isso. Valeu. Fui. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no.